Oi, gente, eu fiz um vídeo maravilhoso pra vocês contando como foi essa semana de trabalho na vida do influenciador aqui, gente, baixa renda. Mas teve viagem, teve festa surpresa, teve Uber me deixando na rua porque acabou a gasolina. Eu gravei tudo pra vocês, espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like, deixar um comentário bem gostoso pra mim, que eu amo ler comentários. E também se inscrever se você não é inscrito nesse canal, tá bom? Agora vamos lá, sem muita... O vídeo tá muito, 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 muito bom. Então corre. A gente tá aqui esperando a Ingrid chegar pra fazer o aniversário dela com muita alegria e felicidade. Eu sei que ela vai amar. Ô Ingrid, só pra deixar registrado, o seu aniversário tá rolando um barraco aqui na sua casa. Eu só quis deixar registrado esse momento especial. Não, o William tá tenso. Para de gravar isso. Para. Não vou parar, não. Agora tá. Gustavo ri e bate a calma ainda. Ô, Ingrid, seu aniversário tá só o barraco. Surpresa! Ô, dó! Não deixa eu tomar conta desses vândalos mais, né? Teve barraco no seu aniversário, gravei tudo. Oi, gente, eu estou aqui no aeroporto agora, são 2h50, não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu ver aqui se vocês vão conseguir ver. Não vai conseguir ver, mas são 2h50 da manhã. Eu estou aqui no aeroporto, eu cheguei agora porque meu voo sai às 4h45. Aí eu vou explicar a vocês o que rola nesses 4h45. Por que eu tenho que chegar aqui tão cedo? O aeroporto de Belo Horizonte fica em Confins, que é uma cidade do lado. Então é muito longe de BH, tipo assim, 40 minutos da minha casa aqui de Uber. Porém, tem uma questão. Dependendo do horário, eu não vou encontrar Uber para me trazer. Então eu tenho que pegar o que dá para pegar na hora que eu tenho que pegar, entendeu? Madrugada, o aeroporto vaziozinho. Só eu e mais umas duas pessoas. Menina, eles me pararam ali falando que eu tinha que passar por um outro procedimento de segurança, um tal de filtro. Aí passaram o filtro no meu coisa. Que é isso? Alguém sabe me dizer? Me deixa aqui nos comentários, por favor. Obrigado. Enfim, agora eu tô só pegando voo agora. Agora é 4 e alguma coisa. Acho que é 4h45. Não, 4h30 agora. Agora eu vou entrar pro avião. E não dormir, tá? Não dormir, tô virado. Gente, eu já tô indo pro outro voo, pro segundo voo. Na correria, tá? Eu tive que comer um biscoito, gente, que aí... Um biscoito não, um pão de queijo. Porque ela tá andando um biscoitinho. Eu tô comendo seco, porque pão de queijo não combina com nada. Assim, suco, essas coisas, sabe? Não. E como eu já tá na hora de embarcar, eu não peguei um café nem nada não, entendeu? Enfim, gente. Bora. Thank you.
Olá, pessoal do canal, gente. Eu já cheguei em Campo Grande, né, como vocês viram aí. E agora eu vou mostrar pra vocês o apartamento que o Diego, pessoal, me colocou. Gente, você tem que ver, é um apartamento, é um hotel, mas é um apartamento aqui. Eu vou mostrar pra vocês tudo, tudo, olha que lindo. Tem essa cozinha, né, tem uma cafeteira ali, tem uns plásticos ali que eu já comprei algumas coisas. Aí tem essa cozinha aqui, pena que eu vou ficar tão pouco tempo. Tem essa sala maravilhosa que vocês podem ver. Tem, gente, olha que lindo. Ai, meu sonho, gente, é um duplex. Olha, uma cortina, olha aqui, ó. Lá fora, ó. E ainda tem mais vista, calma, que é Campo Grande, gente. Olha aqui, olha a altura que eu tô. Tô no 25º andar. Aqui, ó. Lá em cima, como vocês podem ver. A gente vai subindo, ó. Aí tem as escadas. Se sobe a caracol. Aí tem a cama já aqui, com ar-condicionado que já tá ligado no máximo. Aqui tá minhas bagunças, como vocês já sabem. Aí tem esse espelho aqui, como vocês podem ver. Tem aqui, ó, a banheira. Tem uma banheira. Tem uma banheira aqui no meu banheiro, que vocês já sabem que eu amo banheiras. E tem lá fora, gente. Vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Olha, gente. Olha a vista, cara, que eu tenho daqui. Olha a vista. Ó. Vocês verem de toda forma. É alto, tá? Gente, eu amo demais o meu trabalho, sabe? Eu amo muito e é isso. É isso que meu trabalho me proporciona, sabe, gente? Viver esses momentos maravilhosos, incríveis. E aí eu vou dividir tudo com vocês aqui. Eu tô numa felicidade muito grande, numa ansiedade também por esse momento com o Diego lá no aniversário dele. E eu vou mostrar pra vocês aqui no canal. Fiquem até o final, assista tudo. Enfim, é só vitórias, emoções e alegrias. Tô fazendo esse macarrão aqui, ó. Vocês já comeram? É esse aqui, ó. Ai, não vai ter o pacote aqui, gente. Desculpa. Mas é um macarrão bem famosinho que tá tendo agora. Nossa, ele é bonito, gente. É um miojo, né? Como sempre. Mas eu tô fazendo porque eu tô afim de comer algo assim. Tava mó afim de comer o macarrão. E olha que lindo. Agora eu vou pôr o molho. Gente, isso aqui não é o pó, é o puro molho mesmo. Deixa eu ver se tem algum gosto desse macarrão assim. Um gostinho. É tipo um frango. Não sei. Ai, tomara que não seja apimentado, gente. Ai, pronto, pronto. Ai, ó. Tornou tudo. Fica assim, gente, ó. O que vocês acharam? Agora eu vou comer. Gente, agora eu vou ligar minha banheira aqui. Vou colocar o tampão. E curtir um momento de relaxamento. É isso. Minha JBL. Vou ligar ela. Colocar uma música. E deixar a vida me levar, gente. Eu tô com o pessoal da enfermagem. Isso aqui é pro meu canal, gente, do YouTube. Vai arrumando aí. Oi, YouTube. Ah, oi. Ah, eu tô deitado, é YouTube. Você tá em pé? Tá deitado, é YouTube, você tá em pé. É, Williams. Isso. Já tô entendendo. É. Influência, criador de conteúdo. E depois eu tô da enfermagem, gente. Eu vim parar aqui, que era só uma festa de aniversário. E de repente, eu tô aqui no apartamento com todo mundo. E que nem é o seu apartamento. Que nem é o meu apartamento. E pra vocês que não sabem,
procurando um curso. Então, assim, se tiver alguma parceria aí, querendo fazer uma parceria com ele pra estudar enfermagem... Deus me defenda, não quero não. Corta, a gente bebeu... Fala pra mim, qual é o teu quarto agora? É o 23, não, 2504. O moço do café me perguntou hoje de manhã qual que é seu quarto, eu moço. Ô moço! Olha, Adamar, você que trabalha aqui não sabe, eu vou saber. Eu queria chorar, mas assim, tá sendo muito engraçado e legal estar com esse pessoal da enfermagem. Cunhada, agora eu sei o que você passa. Tem que mandar uma mensagem pra minha cunhada também, todo mundo aqui. Ah, vou mandar. Ela chama Aninha, ela é da enfermagem. Aninha tem que ser da enfermagem. Isso é nome de anja. Anja. Hã? É galega. Ela é galega. Aí. E ela é brava. Ela é isso. Isso, depois eu vou falar, ela gosta de, ela gosta muito do Diego e ela com certeza deve saber quem é vocês, porque... Ah, se não sabe, não tem internet, viu? É. Tequinho, enfermeiro de vida louca, que mundo, a gente vai mudar esse nome. Não, não me quero, mas vai ser mundo da Sofia e Fran mais, vamos mudar esse nome daqui a pouco. Ou vai ser Sofia ou vai ser Fran, exatamente. Um dos dois. Um dos dois vai acontecer. Até hoje à noite, até hoje à noite, meia-noite, vai ser igual a Cinderela. Exato, aí, ó. Já chamaram a polícia pra gente. Gente, tá muito divertido. Eu nunca estive com enfermeiros. E Tequim, desculpa, tem tudo aqui. Aqui tá uma coisa louca. Tem enfermeiro, né? Tem assistente social. Tem gente que só tá criando conteúdo pra internet, que é meu caso. Gente, eu acho que eu vou colar os cílios antes de... Meu Deus, a cola tá... Garraga. Vou colar os cílios antes de maquiar. Sabe por quê? Nossa, gente, que cola é essa? Meu Deus, é uma cola mesmo. Porque aí, é o mais difícil pra mim. É esse. Nossa, a cola tá babando. Pra quem não sabe, eu tô me arrumando pro aniversário do Bessol. Diego, ai, meu rosto, minha boca toda. Ai, eu quero tentar mostrar, mas eu não vou conseguir. Gente, já tá ardendo. Só de chegar perto. Nossa, Deus. Colei meu olho. Tem que esperar? Gente, eu colei meu olho e tá tudo ardendo agora. Gente, quase eu fico cego. Sabe por quê? A cola dos cílios é essa daqui, ó. Não vai focar, não. Essa é a cola dos cílios. E eu passei cola de quê? De unha. No olho. Por que que meus cílios agora tá tudo colado? Quase queimei meu olho. Gente, esse é meu look da Sincera, de princesa. A maquiagem que eu fiz, gente, tá uma bosta, porque eu não sei me maquiar. Mas é o que deu pra fazer hoje. Agora eu vou mostrar pra vocês no espelho como é que eu tô linda. Olha, gente. Olha, uma princesa, uma verdadeira princesa, né? Do Call Center. Caraca, vai aparecer um fantasma aqui do lado. Pode vir, Coringa. Tá repreendido. Cruz credo. Ai, sai um por um, sem fazer força. Caguei. Credo e cruz. Estamos lindos, gente. Agora estamos indo pra festa do Diego. E vamos entregar tudo nessa festa, tá? Até o chão, daí pra baixo. Gente, eu tava esquecendo da luva. Não posso esquecer da luva da princesa. Tá assim agora. Agora eu vou com a luva. E é isso, gente. Até na festa agora. Tchau, tchau.
vidro tá caindo, cara. O meu peito. O meu também, olha aqui. Gente, chegou a hora da pausa 20. No meio do festão. O festão rolando e eu comendo. Todo mundo comendo. Fome, que se chama. Lanche, pausa lanche. Gente, podem ter certeza que todo mundo que tá aqui hoje são pessoas muito especiais pra mim. Essa festa de aniversário é um sonho. Eu tive uma festa de aniversário, que foi minha festa de 8 anos. O tema foi circo. Minha mãe produziu com o maior carinho junto com as minhas tias, no quintal da casa da minha avó. Foi a única festa de aniversário que eu tive na minha vida. E esse ano, o meu sonho era comemorar tudo que tá acontecendo na minha vida, toda essa loucura que vocês sabem, que tá acontecendo que eu não imaginava. Eu sou um menino, sou uma pessoa daqui de Campo Grande, nasci, fui criado aqui, faço meus conteúdos há muito tempo e eu não imaginava que no meio da pandemia ia surgir toda essa loucura que aconteceu na minha vida. Foi natural, graças a Deus. Deus me preparou para isso. Lindo! Muito obrigado. Já cheguei em Campinas, agora eu vou almoçar porque eu tenho que pegar um voo que vai sair às 19h. Cheguei aqui meio-dia, cheguei aqui 11 horas. E agora eu vou esperar o voo que vai para as sair às 19h, você acredita? Vou chegar em Belo Horizonte às 21h. Mas tá tudo bem, faz parte da vida, né? Aqui pro lado de cá, pior. Nessa hora ainda é pior. Você é daqui, não? Eu sou daqui. Só que tá, agora não consegue achar. Não vou botar táxi por aqui, não? Posto que agora é só aquele que a gente passou lá na frente. Que agora não tem. Acabou. Nossa, será que se o tanque vir descer não pega nada? Pega agora que posto aqui, isso vai ser longe, viu? Posto aqui agora vai ser osso. Só tem aquele posto lá.
Gente, o Uber acabou a gasolina comigo, cara. Ou tomar no pau. Que ódio que eu fico. Agora tem que andar isso tudo até chegar lá na minha casa. Que raiva que eu tô, cara.